Boa noite, Amaury. Um dos maiores novelistas do país, Agnaldo Silva, revela em seu livro uma faceta que poucos conhecem, o de repórter policial. Essa e outras histórias você confere aqui no livro Turno da Noite, que está sendo lançado hoje na Livraria Cultura, no Conjunto Nacional, em São Paulo. Não conhecia essa sua faceta de repórter policial. Exatamente, porque foi há muito tempo, quer dizer, foi nos tempos interessantes da ditadura, né? Quando tudo era muito mais difícil, mas era mais interessante por isso, porque era mais difícil. Eu fui jornalista na imprensa estabelecida, na imprensa convencional, mas as minhas matérias que fizeram realmente sucesso eram na imprensa alternativa, nos jornais Opinião, Movimento e Lampião, que eram jornais semanais, né, e que vendiam muito e faziam muito sucesso, e eram muito perseguidos pela censura. Você escreveu aqui Turno da Noite. Eu queria saber qual foi o pior turno que você viveu na sua vida. Olha, o pior turno que eu vivi na minha vida foi o turno em que eu fui preso, né? Fui sair do jornal, fui preso de surpresa, sem saber o que estava acontecendo, e fui parar na Ilha das Flores, que era o presídio do CENIMAR, do Ministério da Marinha, e lá fiquei 70 dias, sendo 40 incomunicável, sem que ninguém soubesse onde eu estava. Esse foi realmente o meu pior turno da noite, porque foi uma noite que durou 70 dias, virou a década de 60 para a década de 70, porque foi em novembro de 69 que eu fui preso, mas me deu assim, uma experiência de prisão que eu só tinha de fora, de olhar como repórter, né? Eu acabei sendo preso e vivendo como um preso vive. Foi muito interessante. Carlos Casagrande, ator, modelo também, mas eu quero saber qual a sua relação com Agnaldo Silva. Ah, já é um pouquinho antiga. Não, mas eu fiz um lindo trabalho com ele, que foi Fina Estampa, foi o Juan de Fina Estampa. E, nossa, ele me deu uma oportunidade incrível, foi um dos melhores personagens que eu já fiz. E, nossa, vim aqui prestigiá-lo porque realmente... O trabalho dele em si, né? O trabalho dele é incrível e me deu uma oportunidade incrível também, que tive esse tempo com ele bem longo durante a novela e foi muito bom. Eu fiz os meus maiores sucessos com o Agnaldo, fiz também com o Lauro César Muniz, com vários autores, mas Agnaldo é louco, né? Você acha? Ele me dá umas personagens loucas. Qual foi a mais louca que você já fez? Olha... Fiz a Perla Menescal, que era totalmente louca. Depois fiz a Epifânia, que ele me botou para morrer, depois me botou para fazer fantasma. Eu falei, como assim um fantasma? Eu era fantasma durante 6 meses, só de camisola, fiz o maior sucesso. Porque todo mundo, a mulher falava assim, gente, você sabe que eu uso tanto camisola? Eu não sabia que mulher usava camisola. Você não tem o hábito de usar camisola na sua casa? Nada, fico de camiseta e... Mas não é de propaganda não, né? Não. Mas agora você está em cartaz, é isso? Fala um pouco da sua peça. Eu quero, assim. Cadê minha filhinha? Chama a filha. Meu filho também está aqui, mas não sei onde é que ele está. O filho que está aqui é de verdade? É, tudo é de mentira, mas não faz mal. É de verdade. Nós vamos fazer uma peça do Mário Viana, Flávia. Flávia Couto, tudo bem? Graças. Não é linda ela? Linda. Parece filha de verdade. É, filhinha de verdade. Grande atriz. E é a direção do Thiago e do André lá no Teatro Augusta. Uma peça chamada Vestir o Pai. É sobre família. Bacana. Eu estou completamente assim, feia, desarrumada. Eu estou completamente... Oh. Como é que você consegue? Tão linda desse jeito, impossível ficar feia. Consigo. Começa agora no dia 5, né? Vai ter mas é estreia oficial no dia 12 de agosto. Tá feito o convite, Amaury. Teatro Augusta, Vestir o Pai, tá? Então, eu fiz uma participação muito bacana numa novela dele, Duas Caras, que foi uma participação muito legal que eu fiz num delegado, é uma pessoa que eu admiro muito o trabalho dele. E eu acho que nessas oportunidades é sempre bom a gente vir prestigiar. E os shows, como é que estão? Ah, estão ótimos. Inclusive, vou aproveitar para convidar o pessoal. Dias 19, 20 e 21 de agosto, eu vou estar no Teatro J. Safra, eu com a cantora Célia e a Jane Duboc.
fazendo uma homenagem, um tributo a Vinícius de Moraes. É melhor ser alegre que ser triste. Que lindo! Com certeza, é melhor ser alegre do que ser triste. É, isso aí. Um trabalho muito bacana e quero convidar todos vocês para estarem lá 19, 20 e 21 no Teatro Jota Safra aqui em São Paulo. É muito atuante nas redes sociais, né? Inclusive tem um programa na internet agora onde entrevista pessoas, personalidades de diversos segmentos. Quem seria a pessoa que seria a sua melhor entrevista? Que você falaria, eu gostaria de entrevistar essa pessoa, mas ela não está mais entre nós. Olha, pessoas que não estão mais entre nós e que eu gostaria de entrevistar... É difícil. Eu gostaria de fazer uma entrevista com o Calbi Peixoto, por exemplo, em que realmente ele fosse... Não o Calbi Peixoto, o personagem, mas a pessoa, eu gostaria. Agora, duas pessoas que eu estou querendo entrevistar e vou entrevistar brevemente são Silas Malafaia e Marta Suplicy. Não os dois juntos, separados. Aí vai dar confusão. Vai dar confusão. Para a gente encerrar, a sua novela Império foi um sucesso, ganhou prêmio, foi premiado fora do nosso país. Mas agora em 2018, provavelmente vai ter a novela das nove e já tem um título já previsto? Tem, o título é O Sétimo Guardião, é uma novela que surgiu de uma masterclass de roteiro que eu dei para alunos. Aliás, estou dando uma agora aqui em São Paulo também, né? Mas é uma novela onde eu volto àquela coisa do realismo mágico que eu abandonei para fazer novelas urbanas e cariocas. Eu vou voltar àquela minha cidadezinha do interior, onde tudo pode acontecer. Portugal lembra um pouco isso? Portugal lembra um pouco isso, porque Portugal é um Brasil dos anos 50, né? Então, lembra um pouco isso. Eu adoro Portugal, tenho casa lá, tenho restaurante, tenho negócio, adoro. Então, se você quiser saber mais histórias, o que a gente tem que fazer, Aguinaldo? Comprar o Turno da Noite, evidentemente.